bom dia, queridos amigos da Band. Aliás, bom dia, não, bom final de semana. Eu já começo dizendo para que vocês tenham um programa especial. Além de me ver, tem um dia, um sábado, um domingo, tudo bem bacana. E, aliás, o programa de hoje está imperdível. É, chama todo mundo que está aí por perto, porque ninguém pode morrer antes de assistir essa entrevista. Aliás, antes que eu morra, né? Bom dia, Luiz Erlanger. Bom dia para você. Não vai morrer hoje aqui. Se ajudar a vender o livro, talvez eu faça o sacrifício. Aliás, para quem não entendeu a brincadeira, esse brilhante jornalista, diretor da Central Globo de Análise e Controle de Qualidade, resolveu virar escritor e acaba de lançar um romance, Antes que eu Morra. O livro é um thriller, digamos assim, policial com cenas de ação, de movimento, sexo, drogas, rock and roll e tudo. Enfim, e o título é muito interessante, é isso, Antes que eu Morra, né? E a gente vai conversar sobre isso, né? Em primeiro lugar, muito obrigado por estar aqui, é uma honra, né? Assim, fico até encabulada, né? Ao contrário, eu que agradeço o convite. Enfim, eu estou ainda aprendendo, a experiência que espero que vai ser curta, que a minha vida toda eu sempre tive do outro lado do balcão. Nunca tive exposição, nesse caso não tem jeito, é um livro de ficção, exposição pessoal. Ainda estou aprendendo, tudo que eu do outro lado do balcão é muito mais fácil. Muito... Aliás, o que você acha mais difícil, entrevistar ou ser entrevistado? Não, adoro entrevistar. Eu, modéstia à parte, eu sou me considero um ótimo entrevistador. Eu, quando tinha um programa da Globo News, eu fiz um modelo, que assim, eu sou uma pessoa irônica, agressiva, mas eu descobri que a melhor maneira de eu fazer boas entrevistas, não quero ensinar para ninguém, eu combinava antes com o entrevistado as perguntas mais agressivas que eu iria fazer. E aí era bom, porque a resposta que ele me dava não era uma coisa assim, ele entendia... Intempestiva. Ele entendia que a pergunta é que eu queria tirar um conteúdo interessante e não... Uma grosseria. Aliás, eu queria dizer para vocês o seguinte, antes da gente começar essa entrevista aqui, esse programa de hoje, eu tive dificuldade de tirá-lo das meninas aqui da produção, que elas morriam de rir, você contando histórias de casamento, de família, enfim, desmistifica um pouco aquela coisa do jornalista fechado, do homem do controle da qualidade da Globo e tal, não sei o quê. Desmistifica um pouco isso, né? Você é bem brincalhão. Eu sou. Assim, acho até que tem que ter um limite, porque... A pessoa entender a linguagem do humor é relativa, né? Porque o humor, quando você acha graça de si mesmo, tudo bem. Mas quando você acha graça do outro, tem pessoa que se sente incomodada. Mas assim, o que foi que aconteceu no processo do livro? Eu tenho 40 anos de estrada, um pouquinho mais do que a gente chama de hard news. Cobrindo... Aí você começou bem novinho, né? Eu comecei como estagiário no Globo com 18 anos, em 74. E saí em 95 como editor-chefe. Eu sou uma raridade, que eu percorri todos, você conhece os caminhos da redação. Que não são fáceis, diga-se de passagem. Estagiário a editor-chefe. Tive a sorte de estar no lugar certo. Na hora certa. Na hora certa. E especialmente na área de... Quer dizer, eu cobri cidade, cobri polícia, cobri tiroteio, já fiquei embaixo de carro, já cobri incêndio, cobri Copa do Mundo. Mas assim, eu acho que o que marcou mais a minha carreira foi a cobertura política. E eu tive sorte de novo, porque eu cobri a primeira eleição de governador para o Rio de Janeiro, ainda durante a ditadura, em 82. E eu fui escolhido na época para acompanhar a Sandra Cavalcante. Que, aliás, coitada, perdeu, né? Mas coitada, chegou, entre aspas, né? Porque ela estava lá na frente, ela, né? Chegou a ter 60%. O que aconteceu? Não, só para saber hoje em dia. É a coisa mais engraçada, assim, o que aconteceu, foi o que aconteceu comigo. Como ela estava tecnicamente eleita, a direção do jornal me procurou dizendo, olha, você não usou a expressão foquinha, mas era um foca iniciante. Assim, a Sandra está praticamente eleita e, pela tradição, quem acompanha a campanha vai para o Palácio Guanabara. Você está muito jovem, nós vamos tirar você, mas não é porque que maldade, né? Não, mas eles me botaram para cobrir o Prisola. Que foi quem ganhou, que né? Que foi quem ganhou a eleição, ele tinha 3% na época. Então, tive sorte de pegar o candidato certo. Uma relação ótima com, independentemente do pensamento político do Brizola, uma figura adorável. Mas deixa eu aproveitar, Erlanger, a tua experiência e te perguntar. O que você, já que a gente vai ter eleições já, né? A gente tem candidatos ao governo do Estado que estão disputando, alguns na frente, outros atrás, o Pezão, o Lindenberg, o Garotinho, enfim. O que você acha que aconteceu? Quer dizer, como é que uma eleição se perde assim da noite para o dia? Não, eleição, na verdade, é uma caixinha de surpresa? Assim, em alguns casos sim, outros não. Acho que aconteceu em 82, que foi a primeira eleição para governador direto, ainda em plena ditadura. Então, eu acho que aconteceu que o eleitorado carioca, fluminense, melhor dizendo, ele meio que foi experimentando as candidaturas. Que num determinado momento era a Sandra, depois veio o Miro com muita força, depois veio o Brizola e
independentemente daquela história confusa de roubo de votos dentro do Tribunal de Justiça, que do teve Proconsulte. Proconsulte e tal, eu acho que se a eleição fosse um pouquinho mais à frente, eu acho que o Moreira Franco teria... teria ganho. Eu tenho a sensação que teria ganho, porque o eleitorado estava muito volátil, assim, anos sem votar, então era em busca da novidade e tal, mas jamais saberemos, né? O Proconsulte era para garantir a vitória do Moreira. Bom, mas Erlan, deixa eu te fazer uma pergunta antes de falar sobre o livro. Tá. Aproveitando tirar uma casquinha da sua experiência, você foi uma pessoa que entrevistou o Collor. Enfim, teve muito próximo também da cobertura assim, do Collor. Então, agora o Collor foi absolvido pelo Supremo Tribunal Federal. Quando eu estou dando essas entrevistas aí sobre o livro, eu estou me sentindo meio no Jurassic Park. Né? Porque, porque depois da história do Brizola, eu vou para Brasília, eu acompanho a campanha, a eleição, doença e morte do Tancredo. Ou seja, de novo, quer dizer, por que eu estou dizendo que você tem que estar com sorte? O Brizola foi um olho do furacão. Exatamente. Né? Aí eu caio em Brasília, outro olho do furacão. Uma coisa, quer dizer, eu estava da equipe do Globo que redigiu a matéria, acaba de morrer. Eu me lembro até hoje da cena do Brito, o porta-voz atravessando a rua, e olhei para ele e fez assim. Quem era o Brito Júnior? O Brito... Que era o Brito, que é ex-colega nosso da Globo. Exatamente, que era o porta-voz. Aliás, eu acabei de reler o livro dele, né? Isso. Que é bem antigo, né? E aí acontece outra cobertura que eu faço, que é a posse do Sarney. Se a gente for falar, a gente vai acabar falando sobre a história do Brasil aqui, porque do ponto de vista absolutamente legal e constitucional, o Sarney não poderia ter tomado posse, porque o vice substitui o presidente. O Tancredo não foi empossado. Então, o certo seria você convocar eleições. Quem deveria convocar eleições era o Ulisses. Então, o presidente da Câmara. Mas a avaliação lá do staff lá do Tancredo e da turma, assim, os militares não vão aguentar o Ulisses Guimarães convocando uma eleição. E eleição direta, o que vai acontecer? E aí, o Sarney assumiu a presidência, forçar a barra para assumir a presidência da República. Então, você tem de novo. Aí eu vou cobrir Palácio do Planalto, que foi um período de extrema efervescência também. O Sarney legaliza o Partido Comunista Brasileiro, por mais que você faça críticas com ele, a gente só fez esse processo de transição, ele é um político com uma capacidade de absorver pancada e de... Incrível, hein? Ele teve um papel muito importante com a serenidade com que ele enfrentou essa adversidade. Aí sai o Sarney, aí como você fala, vem o Collor. Aí vem outro olho do furacão. Que foi Aliás, eu participei de todos esses olhos de furacão aqui de forma diferente que você, mas acompanhei muito o Collor aqui no Rio pela CBN. A primeira também, entrevista do Collor depois do escândalo dele foi para mim e com o Ali Câmel. A gente fez a entrevista dele que ele falou que ela tinha denúncia do irmão e tal, não sei o quê. E agora, de novo, eu acho que a gente quando pega a história do Brasil, história política, a gente tem que ser absolutamente correto. Assim como o Sarney não poderia ter sido empossado porque o Tancredo não foi presidente, é uma coisa constrangedora que eu vou falar, mas tem que ser, o Collor não poderia ter sido empichado. Porque ele renunciou antes da... Ele não poderia ter sofrido impeachment. Impeachment, porque ele renunciou antes. Com você, pela legislação, você só pode tirar os mandatos políticos de alguém que esteja... Mas o PT fez um movimento muito forte. Não, quem fez mais um movimento ali foi o... Na época era o PSDB, foi o Mário Covas, que foi quem mais puxou a questão. Ou seja, que ele foi empichado. Aí vem Itamar Franco. Também é outro olho de furacão, que foi um governo extremamente confuso. Na época, eu, inclusive, era repórter, já era editor-chefe do Globo. Tem um marco na imprensa brasileira, que é a famosa foto do Itamar no carnaval, com aquela cidadã. Com a Lilian Ramos. Lilian Ramos sem calcinha. Aliás, outro dia encontrei a Lilian Ramos no carnaval aqui do Rio e ela disse que foi sem querer. Mas você sabe o que eu acho que é interessante? Por que eu digo? Até hoje te lembram dela. Hoje a gente discute muito a questão da privacidade, invasão de privacidade. A gente discutiu muito isso na redação. Uma coisa é você subir um muro e tirar foto de alguém dentro de casa sem calcinha e tal. Ela estava num desfile de carnaval público, milhares de pessoas vendo aquilo ali, não era uma foto constrangedora, só lendo a legenda que a pessoa via. Então, de novo... É de baixo, a foto foi tirada de baixo. Ela deu uma entrevista para o Mauri Júnior recentemente sobre esse assunto aqui no Rio. Isso. Mas, Erlan, você tem tanta história para contar, você devia colocar tudo isso, né? Mas você sabe o que eu ia te dizer? Porque, aliás, até criou-se uma expectativa, por causa do nome, antes que eu morra, que eu estaria contando histórias... Contando histórias de bastidores. Mas eu acho o seguinte...
todas as histórias que eu tinha, isso que eu estou falando aqui, eu estou aumentando... Você, de alguma forma, você fez em crônica. Eu acho o fim da picada, o jornalista que passa por uma cobertura, depois chega no final da carreira e vai contar histórias que ele não contou. Tudo isso que eu estou contando aqui, eu contei como jornalista. É verdade. De uma maneira mais informal, mais comedida. Mais diluída, né? Enfim, é pelas isso, matérias, mas assim, um dia o Itamar chama as repórteres setoristas do Palácio lá, só as mulheres. Ninguém ficou a entender o que era. Ele levou lá para o gabinete e para mostrar que atrás tinha uma porta secreta, onde você entrando ali, tinha uma cama que era exatamente uma cama para o presidente repousar. Imagina seja o presidente repousar. Aí ele subiu em cima da cama e ficou pulando na cama. Só com as mulheres? As mulheres não subiram, ele ficou pulando. Não, mas só chamou as mulheres para ver. Você foi fazer um numerito, uma gracinha lá qualquer. Aí a repórter voltou e falei, você estava sozinha? Não, eu estou assim, vamos fazer a matéria. Então, acho que o que eu faço aí é alguma brincadeira de pegar experiências reais, deturpar, distorcer. Quer dizer, o clima que eu mexo é meio dessas coisas de corrupção, Brasília, prostituição, histórias assim que... Bom, mas agora eu vou entrar na história. Gente, eu não aguento, eu tinha que saber algumas coisas aqui. Estou morrendo de pena porque eu não vou perguntar mais coisas sobre matérias. Mas quem sabe a gente faz um outro programa, né? Mas deixa eu te falar, Elange, só para concluir essa fase assim, de perguntas sobre a sua fase jornalista, o Supremo Tribunal Federal acabou de absolver o Collor das acusações isso. que ele tinha, enfim, depois de... que levaram um impeachment que você acha que também não deveria ter ocorrido, né? Assim, nas circunstâncias... Em que ocorreram. É. Baseado nos fatos daquela época, né? O que você achou desse resultado? Porque também as matérias eram tão pequenininhas, né? Eu acho que a gente tem que separar, como jornalista, entre a sua torcida de cidadão e da sua avaliação, digamos, bem objetiva. Esse mesmo Supremo acabou de ter uma performance super radical e firme em relação ao Mensalão. Geralmente, quando há absolvição, não significa necessariamente que o político, o camarada, que o cidadão seja inocente. O processo dele foi mal construído. Assim, até hoje, na história do Collor, a única prova material que existe dessa triangulação de dinheiro é um cheque administrativo, acho que do Banco Central, que compra um outro cheque, que este cheque compra o Fiat, Alba e tal, não sei o quê. Eu não acompanhei esse processo, mas eu acho que... É claro que a gente quer que a justiça seja eficaz e tal, mas tem uma coisa que é a justiça popular que tem um peso assim. Você vê que a própria reação... Eu acho que o Supremo tomou a decisão... A justiça tem que ser baseada nos autos. Então, acho que deve ter tido alguma questão ali que foi mal formulada. Agora, só para ainda concluir, que senão vou ficar uma parte incompleta, tem outra história que é interessantíssima, que é que meio que encerra. O Itamar, ele é obrigado a demitir, se não me engano, o ministro Eliseu Rezende, por causa de um escândalo, de uma passagem de avião. Hoje seria uma bobagem, mas caiu. E aí ele resolve que quer colocar o Fernando Henrique como ministro da Fazenda. E bota o Zé Aparecido para consultar o Fernando Henrique se ele aceitava. O Fernando Henrique disse que não. Só tem que o Zé Aparecido diz para o Itamar que ele disse que sim. Então o Fernando Henrique abre o jornal no dia seguinte. Ministro. Ele é o novo ministro da Fazenda. E só graças a isso ele virou presidente da República, porque ele juntou uma boa equipe. Graças ao Zé Aparecido, né? Essa é uma mentira do Zé Aparecido, típica dele. Uma mentira do bem, né? É. Ainda cobriu o governo Collor e a Dilma eu só vim conhecer agora. Eu usei muito mídia social para fazer campanha do livro. Então, assim, eu fui, quer dizer, o Figueiredo eu não tenho foto, mas eu cheguei a cobrir ele internado, quando ele infartou, foi internado aqui no Hospital dos Servidores do Estado do Rio. Mas eu, assim, a transição da ditadura para a nova república, eu passei por esse povo todo. Que maravilha. Bom, e agora, antes que eu morra? Olha, vim com as minhas mãos em homenagem aqui, ó, a sua mulher. Tá ótimo. Que fez essa foto. Isso aqui, para quem não sabe, é um elevador. A foto mostra uma mulher segurando as portas de um elevador, no escuro, que foi a sua mulher, Mariana, né? Isso. Aliás, da minha turma ela, né? Essa que não deixa a mulher chegar perto do marido, né? Não, disse assim, que ela não queria que você fizesse com outra mulher, né? Não, assim, até 6 meses antes, a capa do livro, eu tinha pensado, agora virou, é engraçado que eu até vou brincar com isso, que voltou essa discussão do macaco, da banana e tal, a foto até 6 meses antes, eu descobri uma foto muito interessante, estou até circulando por aí, de um macaco pensador, um macaco tipo o Rodin. E aí eu
gostava, quer dizer, a editora foi muito gentil comigo, porque eu dei pitaco, como é que eu queria a capa e tal. Eu falei, essas coisas todas, diagramação e tal. Eu falei, essa piada do macaco, ela está muito fechada, que a pessoa vai ter que ler o livro e deduzir que é um macaco, pensador e tal. Eu falei, eu vou apostar no thriller, porque eu tenho uma honra da abertura, a apresentação do livro é do Jô Soares, uma coisa que é um luxo. Aliás, eu te vi na entrevista com ele, vocês discutindo aqui, que você mandou o livro para o Jô, pensando que ele não ia ler. Não, enfim. O Jô, ele é conhecido. Você imagina como o Jô é requisitado para esse tipo de Vamos concluir o macaco, depois a gente fala do Jô. Não, mas eu vou chegar no macaco, tem Jô. Porque quando ele fez a abertura, ele chamou a atenção que tem um ícone, que eu escrevi o livro, mas não tinha essa noção, que tudo acontece por conta de um elevador que para no andar errado. E aí, a partir daí, a vida desse personagem emburaca. Eu falei, caramba, dane-se o macaco, eu tenho que usar o elevador. Porque aí eu fiquei pensando, eu não escrevi nada planejado. Assim, a figura do elevador é uma coisa muito forte. A gente entra no elevador toda hora, nunca sabe o que está lá de dentro, nunca sabe o que está lá de fora, o que está em cima, o que está embaixo, abre a porta e tal. Eu falei, tem um ícone ali interessante, mas se tem uma coisa voltado antes que eu morra, se eu botar uma mão assim para sair, daí eu cheguei em casa. Falei, Mariana, eu tive uma ideia, chega de macaco, vou colocar umas mãos saindo assim, tipo abrindo porta do elevador, antes que eu morra, alguma coisa assim. Falei, ótimo, mas de quem vão ser as mãos? Eu falei, olha, eu posso falar com uma colega minha, artista, que eu conheço, mas acho que nem é necessário, porque hoje em dia a gente tem modelo de mão, modelo não sei o quê. Aí o Sarno vai ter mulher nenhuma metendo mão aí no seu livro. Você acha que a minha mão não serve? Não, tá perfeito. Ela falou bem outra coisa, né? Aí eu me peguei, numa seguinte situação. Jornalista velha guarda, fazendo 59 anos de idade, eu queria que fosse uma porta de aço escovado. E fui eu escolher o esmalte, você acredita isso? Eu chegando acredito, em casa, escolheu bem. Que eu queria um esmalte que fosse um vermelho, meio abóbora e tal. E deu um. Eu vejo na livraria, ele meio que salta assim da estante. Ele salta. Dá uma curiosidade, bacana. Olha lá, tá vendo? Botei um esmalte em homenagem aí à sua. Tem um truque que eu não sei se. É um make-off, porque eu fiquei pensando, como é que eu vou fazer pra trancar a Mariana dentro do elevador escuro? E ela tinha topado. Aí eu falei, elevador escuro, você vai ficar trancado. Mas aí. Eu tive uma ideia com o Leonardo Avessa, que é um fotógrafo maravilhoso. Eu descobri esse elevador. E essa parte de aço escovado, na verdade, é a parte interna. Então, o que a gente fez? Eu e o fotógrafo ficamos do lado de dentro. Ela, na verdade, está do lado de fora do elevador. Então, tem que ela botou uma malha preta e botou um... É, não dá para ver. Não dá para ver. Então, todo mundo acha, não estou estragando nada, que ela está de dentro para fora, quando, na verdade, essas mãos estão de fora para dentro. Bem bolado. É? E ela escapou de uma sessão de claustrofobia. Bom, eu vou para o intervalo, porque a gente falou 20 minutos, a minha diretora me fez a delicadeza de não colocar intervalo, porque a gente queria muito o seu depoimento, e depois eu volto. Aliás, vamos falar um negócio de macaco, negócio de banana, tá? E vamos continuar falando sobre Antes que eu morra, tá bom? O livro do Liz Erlanger, que está aqui com a gente. Eu volto já, até lá. Nos últimos 7 anos, a Nova SEDAI trabalhou muito para colocar a nossa casa em ordem. Saneamos a empresa e as nossas dívidas. Mas sabemos que precisamos fazer mais. Ainda temos uma dívida com a população. Por isso, vamos continuar construindo, reformando, ampliando, melhorando o abastecimento. E não vamos descansar enquanto a água não chegar para todo mundo. Nova SEDAI. Engessig. O sistema Rambler fornece tons duplicados de baixa frequência, permitindo que condutores de veículos e pedestres próximos sintam suas ondas sonoras. Sendo eficaz quando usado em ambientes com tráfego intenso de veículos e pedestres. You know what it is I love about being Spider-Man? Everything. Peter Parker, Harry Osborn.
10 years. What have you been up to? I do some web design. Nice arm. It's just the wrist. Just on the wrist, buddy. Peter, you're gonna want to see this. Oscorp. He had you under surveillance. Why? Isn't that the question of the day? Nothing is what I thought it was. I once told you that secrets have a cost. The truth does too. My name is Richard Parker. I have discovered what Oscorp was going to use my research. Bom, eu tô voltando aqui a entrevistar o Luiz Erlanger, que é um grande jornalista, está lançando esse livro aqui, já lançou, vai lançar novamente agora dia 6, né? Dia 6. Dia 6. Eu vou interromper 6 de maio, vai ser na livraria Argumento, né? No Rio Design Barra. Que ele tem muita coisa bacana para falar sobre esse livro antes que eu morra. Em especial, vai ser uma homenagem ao Dia das Mães, porque esse título ele deve à mãe dele. Vai ser exatamente no Dia das Mães, segundo domingo de maio, que você vai ouvir essa entrevista, antes que eu morra, tá? Bom, então eu queria mostrar para vocês agora um vídeo que a minha produção preparou. Vocês sabem todos nas redes sociais, no que aconteceu com o Daniel Alves, jogador, que durante uma partida de futebol recebeu lá uma banana, teve uma presença de espírito, achei esquérrimo, né? Levantou, tchá, comeu a banana. Não é a primeira vez que esses atos de violência, de racismo, entre aspas, de ofensas pessoais, né, chegam ao futebol, e ele simplesmente comeu a banana. Muita gente postou, repercutiu no mundo inteiro. Nosso querido Neymar, muito fofinho, colocou o filho dele lá, os artistas, apresentadores. Vamos ver o Daniel. E esse vídeo foi muito visto, tá? Vamos dar uma olhadinha. Final, Dani Alves va fi cel care va executa cornerul. E o imagine pe care n-am mai văzut-o niciodată. Centrare pentru Fabregas. Mingea trece paralel cu linia porții. A fost o banană aruncată din tribună. Dani Alves... Olha só, ele teve muita presença de espírito, né? Extraordinário momento. Cara, ele teve uma presença de espírito incrível. Um resposta forte, forte. Você não achou nada? O que eu achei mais bacana é que ele fez com naturalidade. É, não ele poderia coisa... pegar, mostrar a banana. Ele tratou com uma indiferença, assim, esses idiotas, racistas, são tão... Quer dizer, quem é racista, ele quer ter a evidência, né? De ser conhecido. Assim, ele tratou com uma banalidade, sem ser trocadilho com banana, assim, não fez um gesto de mostrar a banana e tal, não sei o quê. Olha, o Neymar postou com o filho, e ele inclusive escreveu, somos todos macacos, né? Ficou muito legal. E aí uma série de artistas, enfim, daqui da Bandeirantes, da Globo, do mundo inteiro, esse aqui, também postou Michel Teló, Fred, deu a banana, né, com gesto. Essa aqui é a Cláudia Leite, não é a Cláudia Leite? Isso daí, Luciano Huck e Angélica, aliás, fizeram camisetas aí com... Ó, quem é esse que fez a banana aí? Alexandre Pires, a Valesca Popozuda, ó, beijinho no ombro, né? Amaranto. A Gabi Amarantos, a Ivete Sangalo. Enfim, uma galera grande. Essa daqui, acho que é a Fabiana Carla, ou é a... É. Fabiana Carla. Esse aqui, quem é? O Dinho, cantor. Uhum. Bom, enfim, vai voltar a banana. Vai voltar a banana. E eu trouxe, obviamente, o nosso programa é gravado. Eu gostaria de ter comido essa banana muito antes. Olha só, minha produção exagerou aqui. Tem uma banana para a produção inteira. Todo mundo vai comer banana hoje. A banana entalou aqui, mas de qualquer forma. Erlange, você já almoçou? Eu já almocei. Você não vai dar nenhuma pitadinha na banana? Não. É um pouco de uma, fica um pouco de vergonha. Fica com um pouco de vergonha, né? Olha, então eu vou comer essa banana aqui. Você sabe, sem querer puxar a brasa pro meu livro, que é um livro de ficção, você sabia que existe mais diferença entre um camundongo e um rato do que entre um macaco e um ser humano? Nossa, que bacana. Do ponto de vista genético. Quer dizer, porque esse ato de racismo, eu vi, é uma estupidez burra, dupla. E primeiro, o racismo propriamente dito, e segundo, o próprio racista ignora que ele mesmo, a origem dele, é também um macaco, né? A Igreja Católica, mais tradicional que ela seja, ela já reconhece, inclusive, a teoria evolucionista, né? Aliás, Darwin não falava em evolução, falava em seleção natural da espécie. E diz que, porque como não tem como não renegar que a origem nossa é uma ramificação de macacos, provavelmente do bonomo, que é o macaco mais engraçado que tem,
Então a igreja corrigiu assim, Deus deu a alma. Então, mas a teoria evolucionista até a igreja católica. Já que todo esse idiota que jogou a banana, tanto ele quanto a mãe dele vieram no macaco. Bom, gente, olha, eu vou terminar com o lançamento do livro dele, que foi aqui na Livraria da Travessa, no Rio de Janeiro, que foi uma loucura, tinha umas 600, 700 pessoas, gente que foi, voltou, e eu vou mostrar as fotos para vocês, e daí eles vão ter outro lançamento, né? E, enfim, artistas, intelectuais, jornalistas. Essa é a Mariana, Mariana, né? Mariana, a dona das mãos. A dona das mãos, tem três filhos Ednei com você. Silvestre. Ednei Silvestre, meu querido amigo, né? Mariana Godoy. Sherman, meu querido, um beijo para você, nossa, a gente te ama. Ana Paula Araújo. Ana Paula Araújo, minha querida amiga também. Paula Lavigne. Marcos Mellen, gentilíssimo. Minha mãe. Oh, mamãe. 8.6. Aí isso é o meu conjunto da obra. Isso é o que interessa. São meus seis filhos. Maria Beltrão, marido dela. Débora Seco. Foi super bacana. Foi super bacana, né? Cissa Guimarães. Eu tô parecendo um boneco da Madame Tussauds, a Bianca Reinaldo. Eu tava tão surtado. Alexa Deschamps, porque eu não estou nunca olhando para a câmera. A Mariana. Você se assustou com esse povo todo lá? É que eu fiquei tão. Leilani, Nauberg, eu fiquei tão. Eu não estou acostumado. Também. Falei para você essa exposição. Meu casal amado, Rosa Maria e Mauro Mendonça. Essa é minha sobrinha, Fernanda Rodrigues. Poucas pessoas sabem que ela. É sua sobrinha. A Mila. Mila, querida amiga também. Ingra. Edwin Luiz, outro gênio. Edwin, fofo, muito querido. Os colegas também. Foram de Ana a Maria Paula. Foi, Maria a pessoa Paula foi também. De uma generosidade muito grande. A Fiorelli. Fiorella Mateio. O Canto. O Ricardo Pereira, a Francisca e o Bruno. Irene Ravache, mó luxo. Bárbara Paz, outro gênio. Gente. Até que você tem boa memória. Eu fiquei surpreso. E tinha gente normal, assim, sem ser celebridade? O Austin Oliveto. É o seguinte, o Dan Stuba, esses 13 anos eu tive muito contato com essas pessoas, Fabiana Scaranzi, e aquilo que a gente estava conversando no programa, Lúcia Veríssimo, minha Lolo, a Fafá, pena que não tem o riso dela para a gente ouvir aí. Aquela risada típica dela, né? Mas assim, a gente estava conversando antes, assim, acho que o que interessa, ainda mais hoje em dia no mundo, né? São as trocas humanas, assim. A minha relação sempre foi profissional, mas de muito afeto. Eu tenho um carinho enorme e um respeito enorme como quem trabalha com cultura no Brasil. Só quem lida, está ali junto, sabe a dificuldade que é. Erlan, já deixa eu te falar, eu vou te interromper. Semana que vem tem mais, eu vou dar continuidade a esse programa aqui, gravando ao vivo, direto aqui, né? Ao vivo, meio gravado, meio ao vivo. E espero que vocês gostem. Semana que vem a gente tem mais, eu vou falar mais sobre o livro, contar outras histórias e para vocês conhecerem um pouco do jornalismo brasileiro, tá? A gente volta semana que vem. Manda um beijo para alguém. Eu vou mandar um beijo para minha família e para minha mãe, né? Senão, porque eu faço aniversário 11 de maio, que é no Dia das Mães. Eu nasci no Dia das Mães, então de tempos em tempos, coincide de a gente comemorar dia, a minha mãe virou mãe no Dia das Mães. Então a gente vai colocar esse programa no Dona ar. Dona Virgínia. Na véspera do Dia das Mães, que é o segundo domingo de maio. É isso. E no Dia das Mães você homenageia de novo, né? Como tá bom? Bom, eu volto a semana que vem. Um beijo carinhoso. Até lá pra vocês.